Bora, Reinaldo. O vizinho tá bravo, hein, ó. Bora, Reinaldo. Ele vai surgindo agora. Era o papel na pista da direita. Paulo versus GPS. Paulo GPS versus Vitor. Dentro da pré-stage. Já tem a sinal de pista de vai saindo 900 meia na direita, bola. a 127 quilômetros.
108 à esquerda. Tá não, é que ele deixa um pouquinho longe. Vamos conversar de uma campanha em número quadrado e de 1000. Olha o 384. Segura PT e segura. Haga abraço também. Seu carro pode chegar lá com os vídeos, vão já virem muito bem. E também no Instagram da Loja do Preparador tem lá. Segue eles que hoje, entre hoje e amanhã, vai ser um sorteio. Aí aquecendo os seus pneus. Tá forte, hein? Veja amigo do vídeo para o dia 7, 7-8, Campeonato de Arrecadas, Rally Race Germany, Chopp. Dia 7 e 8, Campeonato de Arrecadas. Da pista da esquerda, 20 norte, é a nação cheveteira, representada na pista da direita agora. Os pilotos agora marcando o bracinho de pista, o Pinheirinho vai sendo o pré-stage para eles. Flamengo pré-stage, seja aceso.